um vídeo que a gente recebeu, nossa produção acabou de receber, que, enfim, foi um avistamento de um objeto voador não identificado lá na cidade de Ouro Velho, aqui na Paraíba. A gente vai mostrar para vocês essas imagens. É, a gente vê aí um, enfim, um objeto branco no céu e foram moradores da cidade que fizeram registro e encaminharam há pouco aqui para a gente. É, tem inclusive o nome da rua, que é a Rua Franklin Dantas, em Ouro Velho. Isso foi no dia 14 de abril. OVNIs inicialmente avistados no formato de tic-tac alongados, depois foram ficando na forma de esfera. A gente não tem ainda uma explicação científica para isso, fica o registro, né, dos objetos voadores não identificados no céu de Pedro Velho, não, de Ouro Velho. E a